single day Oi, meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar para vocês como eu fiz o sapatinho de customizar num tamanho de 12 centímetros, aqui que eu tava ajeitando ele aqui, tá? Ó, tamanho 12 centímetros, serve de quantos a quantos meses? Isso eu não sei te dizer, porque é igual eu sempre digo nos vídeos anteriores. Isso vai depender de bebês para bebês, né? É. Ó, aqui no canal já temos ele no tamanho RN, que é 8 centímetros, né? O RN eu chamo de de 8 centímetros. Tem de 9, 10, 11, agora, agora vou ter o 12, tá? Então aqui para fazer esse sapatinho, eu precisei de um botão pérola, tá, meninas? Lá vai eu de novo, carrega Botão pérola, coloquei, mas você pode usar qualquer outro tipo de botão. Adaptar a fivelinha, o que você achar melhor, ó. Tem aproximadamente uns oito, é oito tamanho, ó. Não sei falar aqui como chama, tá? E a minha etiquetinha, quem faz é cliques etiquetas. Aqui na descrição do vídeo tem o contato da Cliques Etiquetas, tá bom? Você vai precisar também de uma solinha, de uma solinha, de uma palmilhinha, Palmilhinha, vou deixar aparecendo aqui em cima como você vai confeccionar a palmilhinha para estar tá colocando dentro do seu sapatinho. Eu vou usar agulha 1,75 tá. E linhas de qualquer marca você pode usar, desde que seja 100% algodão né, para não dar alergia no bebê. E de Tex, aproximadamente de Tex 295 até 300, vai usar um fio e usar dois fios se a Tex for menor, foi 145 ou até 151. Aí você usa dois fios, tá, para dar a como se fosse uma tex só. E aí o tamanho vai continuar o mesmo que eu tô ensinando. Aqui, ó, já estou já estou com a solinha pronta, né? Solinha de 12 centímetros. Já temos vídeos aí no canal, tá, ensinando. Eu regravei novamente essa solinha. Então já vou deixar aqui o vídeo novo aparecendo para vocês assistir, tá certo? Já fiz a solinha, tamanho 12 centímetros, já passei na minha solinha também o ponto baixo relevo, tá? Pra quem ainda não sabe fazer o ponto baixo relevo, eu vou deixar aparecendo aqui em cima, para você clicar e assistir o vídeo de pontos básicos, né? Os pontos básicos lá, eu ensino a fazer o ponto baixo relevo, diminuição, pontual, tudo detalhadamente eu ensino a fazer lá. Então, vamos lá fazer a o sapatinho de customizar, tamanho 12 centímetros, que praticamente é é a mesma receita do tamanho 11, tá? Então, eu vou iniciar aqui com três correntinhas, que equivale a um ponto alto, tá? Vou iniciar com três correntinhas, e vou passar uma carreira de pontos altos. Eu já vou até dizer aqui quantas carreiras eu irei fazer de ponto alto, ponto sobre ponto. Serão três carreiras, tá? Então, eu vou passar uma, aí eu venho aqui e fecho. Na terceira correntinha, uma, duas, três, fecho com ponto baixíssimo. E inicio de novo com três correntinhas, sigo fazendo pontos altos, fecho na terceira correntinha, e assim vai. Eu vou fazer as minhas três carreiras e volto aqui pra gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui as três carreiras de ponto alto, tá? Ponto sobre ponto. Lembrando que essa solinha termina com 84 pontos, né? E agora, nós vamos fazer a próxima carreira. Essa próxima carreira vai ter diminuições, tá? Eu vou iniciar com duas correntinhas que, para mim, equivale como se fosse um meio ponto alto, laçada na agulha, próximo ponto, um ponto alto, tá? Um meio ponto alto. Essa carreira vai ser em meio ponto alto. Eu vou precisar fazer 29. Já tenho uma, duas, três, tá? Vou fazer os 29 aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, fiz aqui os 29 meio pontos altos. Agora, irei fazer as diminuições. Serão 12 diminuições, tá? É, lá no ponto básico, como eu disse no início do vídeo, eu ensino a fazer detalhadamente as diminuições, tá? Então, aqui eu vou fazer uma, duas, vou fazer as 12 diminuições aqui e volto pra gente continuar. Prontinho aqui, meninas, ó, fiz os 12 diminuições. Agora eu vou voltar fazendo aqui os 29 meio pontos altos, tá? Depois que você fizer o último meio ponto alto lá, você vai fechar com ponto baixíssimo dentro da segunda correntinha. Não fizemos duas correntinhas, então eu vou pular é, contar primeiro e na segunda eu fecho com ponto baixíssimo. Eu volto para mostrar Ó, prontinho aqui, fiz o último meio ponto alto, vou fechar na segunda correntinha. Uma, duas, fecho com ponto baixíssimo, tá? Agora, nessa próxima carreira, vai ser com ponto baixo e também terá diminuição. Então, eu vou iniciar com uma correntinha, que vale como se fosse um ponto baixo. Vem aqui na próxima laçadinha, outro ponto baixo. Então, já temos aqui... Um, dois, três, quatro, cinco, eu vou fazer 27 pontos baixos, prontinho, meninas. Fiz aqui os 27 pontos baixos, tá? Agora eu vou fazer um meio ponto alto na próxima casinha, outro meio ponto alto, e vou fazer aqui. Diminuições em cima de diminuições. Então, vai, vai ser seis diminuições, tá? Eram doze. Pegando em dois em dois, vão ficar seis. Então, eu vou fazer aqui. Uma diminuição. Próxima, outra diminuição. Tá? Vou fazer as seis diminuições aqui. E volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui as seis diminuições. Agora, eu vou fazer aqui um meio ponto alto, no próximo outro meio ponto alto e agora eu sigo fazendo aqui os 27 ponto baixo, tá? Vou fazer até lá no final e fechar com ponto baixíssimo dentro daquela primeira correntinha que iniciamos, tá? Prontinho, meninas, ó, finalizei aqui com ponto baixíssimo, ó, até desmanchar dentro da primeira correntinha. E essa vai ser a última carreira. Também vou fazer diminuições. Então, eu vou iniciar com uma correntinha, tá? E vou fazer aqui 25 pontos baixos. Já temos aqui um, dois, três, quatro. Vou fazer as 25 e volto para gente continuar. Prontinho, meninas, feito aqui os 25 pontos baixos. Agora, eu irei fazer aqui um meio ponto alto. Próximo, outro meio ponto alto. Em cima dos dois meio ponto alto aqui de baixo, ó, tá vendo? Eu vou fazer uma diminuição, uma diminuição, tá? E em cima daquelas seis diminuições, eu também vou fazer diminuições. Então se eram seis e pegando de dois em dois, serão três diminuições. Então aqui, ó, um 2, Três. Opa, perdão, fui contando errado, né, meninas? Não é assim que era para contar, não. Então, agora aqui, ó, fiz, ó: um, dois, três diminuições. Já temos uma, duas, três, quatro. Em cima das dois, meio ponto alto, eu também irei fazer aqui outra diminuição. Então, no total serão cinco diminuições aqui nessa, nessa carreira. Fiz aqui a última diminuição. Agora eu vou fazer aqui um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto. E agora sigo fazendo aqui os 25 pontos baixos. Quando chegar lá no final, eu vou arrematar, tá? Eu vou cortar a linha e vou arrematar. Para quem ainda não sabe como fazer o arremate, no final eu vou deixar um vídeo aqui em cima aparecendo. Você pode correr lá e assistir. Agora se você já sabe ou faz um arremate é, do jeito que você achar melhor, né, gostar, né, e aí vocês arrematam e eu vou voltar para gente continuar. Prontinho, meninas, já arrematei aqui, tá? Então você pega aí dois pedacinhos de fios. Ou o seu marcadorzinho, né, o que você achar melhor para marcar. E agora, nós vamos localizar, né, aonde vai fazer a parte do ficho. Então, aqui, ó, meninas. É, nós vamos localizar aqui, ó, o ponto alto. Aqui seria o primeiro daqui pra cá. Tá vendo o ponto alto? Então, depois do ponto alto, nós vamos contar 14 casinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze. E vamos introduzir a agulha e puxar. Tá, opa, passou direto. Passou direto minha marcação, e aqui do outro lado, né? Vamos localizar o, o daqui. Pra cá, ele é o último aumento, daqui para cá ele é o primeiro. Vamos localizar ele. Na próxima casinha, vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze também. E vamos introduzir aqui a marcaçãozinha. Tá, meninas? Ó, aqui eu já fiz o pezinho esquerdo, mas eu vou dar uma explicação de como você vai fazer o pezinho esquerdo, tá? Então, você vai. Passar a laçadinha aqui na agulha. Vai vir aqui onde marcou. Vai introduzir, tá? Aí você já pode tirar a marcação caso você queira. Eu já vou tirar. Eu vou fazer 24 correntinhas, tá? Vou fazer aqui as 24 e volto pra gente continuar. Pronto. Fiz aqui as 24 correntinhas, tá? Se você achar que deve fazer mais, você faz mais. Se você achar que não, não faz, tá? Fiz as 24 correntinhas, eu vou marcar aqui a última, vou fazer mais três, vou dar a laçada na agulha, ó. Um, dois, três, laçada na agulha, vou vir aqui onde eu marquei, ou no, no caso você conta um, dois, três, quatro. E aqui, né, é onde a quarta correntinha você vai fazer um ponto alto alongado. Esses pontos altos alongados passa tranquilamente o botãozinho de pérola para a mamãe conseguir regular. Então eu vou fazer uma sequência de oito pontos altos alongados. Um, dois, três, quatro. Aí você vai fazer os oito. Depois que você fizer os oito pontos altos alongados, você vai passar é, vai continuar fazendo pontos altos só, tá? Pontos altos normais. Depois você fez os oito, aí você desce, volta, vem fazendo pontos altos normal até aqui na marcação. Quando você chegar aqui na marcação, você não vai arrematar. Você já vai descendo, fazendo o ponto baixíssimo. Vai passar todo em volta. Deixa eu mostrar aqui, desse aqui que já tá pronto, ó. Depois que eu cheguei aqui no final, fiz o último ponto alto. Eu vou descer aqui, ó, fazendo ponto baixíssimo, tá vendo? E vou passar tudo em volta aqui na frente. Depois eu vou passar em volta todinha do fecho, na parte do calcanhar e vai arrematar ele bem aqui, tá bom? Então eu vou ensinar a fazer agora o pezinho direito. Esse aqui é o esquerdo, eu vou fazer o direito com vocês. A minha, já, a minha linha já está aqui, ó, onde iremos começar. Eu vou iniciar com três correntinhas que equivale como se fosse um ponto alto. E eu vou fazendo pontos altos até lá onde tá a nossa marcação, tá? Vou fazer o meu ponto alto aqui, e aí, eu volto para mostrar a parte do fecho. Ó, prontinho, cheguei aqui na marcação, vou tirar, tá? E vou fazer aqui o último ponto alto. Agora, depois que eu fiz aqui. Eu vou fazer as 24 correntinhas, tá? Vou fazer o meu aqui e volto. Prontinho, fiz aqui as 24 correntinhas, tá? Vou marcar aqui a última, eu vou fazer mais três. Um, dois e três. Laçada na agulha, vou vir aqui onde eu marquei, ou contando de, daqui um, dois, três, na quarta... Eu vou fazer o ponto alto alongado, tá? Então aí eu vou fazer a mesma coisa como se fosse do pé, do outro lado do pé, né? Então eu vou fazer aqui os oito. Ó, minha linha veio. Essa linha rosa tá toda assim, ó. Toda vindo com esses lombinhos de de linha. Aí eu vou fazer aqui, ó, os oito pontos altos alongados. Opa, dei laçada demais aqui. Eu já fiz. Já fiz só um, dois, três, vou fazer os oito aqui e volto prontinho. Fiz aqui os oito pontos altos alongados. Agora, eu vou fazer pontos altos em cada correntinha até chegar lá na última correntinha, tá? Eu vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Fiz aqui o último ponto alto. E agora eu vou fazer o quê? Vou fechar com ponto baixíssimo aqui, ó. Vou virar o trabalho assim, né? Olha lá, Fecho com ponto baixíssimo. E agora, daqui mesmo, tá, meninas? Depois que eu fechei com o ponto baixíssimo, daqui mesmo, eu já vou passar o ponto baixíssimo todo em volta do meu sapatinho. Tá, ó. Isso aqui é para dar uma, uma firmeza mais no sapatinho, tá? Não acocha muito, não aperta muito. Vai com calma, fazendo todinho o ponto baixíssimo. Vai fazer a mesma coisa do outro lado. Vai passar tudo aqui na frente. Vai subir aqui, vai passar aqui na parte do calcanhar. E vai passar tudo em volta aqui do fecho. E vai arrematar aqui. Vou fazer o meu. Aí eu vou arrematar e volto aqui pra mostrar pra vocês. Prontinho, meninas. Ó, passei aqui o ponto baixíssimo, né? Em volta, já coloquei a palmilhinha lá dentro. Agora eu vou pegar a misturinha. Essa misturinha, meninas, é pra moldar o sapatinho. Ela não serve para endurecer o sapatinho, nada disso. É só pra moldar, deixar o sapatinho mais alinhadinho, os pontos mais arrumadinho, tá? E o que, que é essa misturinha? É simplesmente água e amaciante. Tá, e aí, às vezes eu coloco álcool, mas já tem um bom tempo que eu não uso álcool na misturinha, então só água e amaciante. Se o seu amaciante for de cor, procura pôr pouco, tá? Assim, de olhômetro, né? Eu coloco bem pouco só para dar um cheirinho mesmo no sapatinho. E aí, eu vou umedecer aqui o meu sapatinho. Umedecer não é encharcar o sapatinho todo, molhar ele todo, é só dar uma leve. Umedecida tá, e eu vou moldar aqui. Ó, já umedeci ele. Primeiro lugar que eu moldo é aqui a solinha, né? Com o desenho da palmininha que tá lá dentro. E aí eu faço isso aqui assim. Ó, muito de vocês já, já deve ter visto, né? Depois que eu arrumei aqui, eu vou arrumar o restante do sapatinho. Ó, eu, tô, eu puxo devagarzinho os pontinhos só para eles se alinharem, tá? Não é com uma, uma força, uma brutalidade, não. Ó. Aí puxo aqui também, né? Sim. Aqui assim. E aí aqui a parte da frente eu arrumo assim, tá? Apoiando na minha mão. Então eu vou moldar o meu sapatinho aqui e vou procurar onde foi parar o botão pérola para mim tá pregando aqui mostrando para vocês como que é que eu prego o botão pérola. Ó. Prontinho, já moldei, tá ele. Aqui é o botãozinho pérola. vou passar um pedaço de linha aqui dentro do buraquinho. Assim. Aí, agora, eu vou amarrar ele aqui, ó. Ó, vou pegar a agulha de crochê para me auxiliar. Tá vendo aqui, ó? Eu vou vir entrar aqui na segunda casinha aqui, ó, do ponto alto, ó. De dentro para fora e vou puxar minha linha aqui essa é a direção que eu coloco os botão pérola e os botão outro se fosse de camisa também aí agora aqui ó entrei embaixo né agora eu vou entrar aqui na lateral e vou amarrar gente eu amarro assim ó normal mesmo tá com nozinho porque esse, esse nozinho eu sempre digo que depois quando puxa aqui assim para botoar, meio que ele entra para dentro Tá, do crochê, ele não machuca o bebê. Quando você amarrar o seu, aí você pega e passa o dedo assim pra você ver. Você não vai sentir o nozinho. Aí, eu corto, tá? Ó. E aí, eu passo aqui, ó. Faço o botão, a mesma quantidade que eu deixei do outro lado. Deixei três pontos altos alongados. Introduzi o botão. Aí, ó. Aí, aqui, meninas, está pronto o sapatinho de customizar. Tá? Para colar a etiqueta, eu colo com cola de silicone. Para colar a etiqueta, eu uso cola de silicone. Tá, cola líquida. E aí, cola a etiqueta. Gente, esse sapatinho de customizar ele é maravilhoso para você colocar qualquer tipo de aplique. Tá? É, se caso você queira costurar os apliques, eu vou recomendar essa linha que Eu tô usando essa linha aqui agora. Que ela é uma linha tipo nylon, assim, meio transparente, ó. Você consegue costurar a peça e ela não ela fica invisível, tá? Ela é uma linha ó, assim, ó. O nome dela é invisível mesmo, ó. Tá até escrito aqui, ó. Tá vendo? Ó, invisível. E eu comprei essa linha para costurar as pérolas no laço. E aí eu costurei também um. um Uns apliques, né, deu uns pontinhos nos apliques para não cair para fazer o teste. E ela fica invisível quando você costura no sapatinho, tá certo? Então, meninas, ó, é, está aqui o sapatinho de 12 centímetros. Agora, os, tem o um vídeo completo de todos os tamanhos do sapatinho de customizar. Esse sapatinho se pôr a polacinha, florzinha, é... Pérola, o que você quiser, você costuma usar ele do jeito que você quiser. Com aplique, com aqueles ursinhos, né? Isso aqui também é um modelo unissex, tá? Porque tem um modelo que eu coloco o um, um rostinho do ursinho aqui, né? Então você consegue pôr aqui também hein? o rostinho do ursinho, tá? Eu vou deixar um, no final do vídeo aparecendo uma playlist de apliques, tá? Lá tem vários tipos de apliques que você pode estar tá customizando esse sapatinho. Tá bom, meninas? Então eu espero ter ajudado vocês, tá? Se vocês fizerem o sapatinho aí de, de, de customizar grande, coloca lá no grupo Aprender no Crochê com Yarinha Nascimento. Esse aqui é o sapatinho que customizar, tamanho 12 centímetros, tamanho 11, 10, no, do, 9, 10, 11, 12, para mim poder saber. Porque às vezes pela foto, né, não mostra tanto o tamanho, igual agora aqui, ó. Tá sabendo que ele é 12 centímetros, porque eu falei e acabei de gravar, né? E é isso aí. Tá bom, meninas? Beijo, beijo. Espero ter ajudado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.